Nossa, esse round aqui. É esse, viado. Tu é Clucker TR ou CT? TR. É, TR também é clutch mais fácil, né? Viemos. Não que eu não sou o rei do clutch, mas é mais fácil. Você não tá bom pra ficar ali. Depende da situação. CT é mais difícil. Play, play, play. Highlight. Se tem muito bem, não dá.